Palavra de vida eterna do Evangelho de São Marcos, capítulo 12, versículos 18 a 27. Naquele tempo vieram ter com Jesus alguns saduceus, os quais afirmam que não existe ressurreição e lhe propuseram este caso: Mestre, Moisés deu-nos esta prescrição. Se morrer o irmão de alguém e deixar a esposa sem filhos, o irmão desse homem deve casar-se com a viúva a fim de garantir a descendência do seu irmão. Ora, havia sete irmãos. O mais velho casou-se e morreu sem deixar descendência. O segundo casou-se com a viúva e morreu sem deixar descendência. A mesma coisa aconteceu com o terceiro. Nenhum dos sete deixou descendência. Por último, morreu também a mulher. Na ressurreição, quando eles ressuscitarem, de quem será ela a mulher? Porque os sete se casaram com ela. Jesus respondeu: Acaso vós não estais enganados, por não conhecerdes as Escrituras nem o poder de Deus? Com efeito, quando os mortos ressuscitarem, os homens e as mulheres não se casarão, pois serão como anjos do céu. Quanto ao fato da ressurreição dos mortos, não lestes no livro de Moisés, na passagem da sassa ardente, como Deus lhe falou, eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaac o Deus de Jacó? Ora, ele não é Deus dos mortos, mas de vivos. Vós estais muito enganados. Tramas preparadas para pegar Jesus, mas Ele é muito mais inteligente, afinal de contas é Deus, do que os seus interlocutores. Uma história inventada com um exagero, sete homens que morrem, sobra a viúva. Atrás havia também uma mentalidade complicada. Pensavam que a mulher era a propriedade do homem. Jesus fala de vida eterna, Jesus fala de ressurreição, e ao mesmo tempo ainda traz o um ensinamento para dizer: a mulher não é propriedade de ninguém. Todos somos filhos de Deus. Que Nosso Senhor abra os nossos corações para nos apaixonarmos pela verdade. E não criarmos subterfúgios na busca do conhecimento das coisas de Deus. A limpidez, a transparência que Jesus tem e pede que nós também aprendamos é palavra de vida eterna.